Way I put it. Galera, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Clan Channel. Hoje vamos estar fazendo review dessas quatro belíssimas miniaturas, galera. São quatro picapes rebaixadas, estão bem bonitas essas peças. Acompanhe o vídeo aí até o final. No final temos aquela sessão de fotos que vocês já conhecem. Acompanhe o vídeo Mas aí. Mas antes disso, não se esqueça de deixar o like, deixar os comentários, compartilhar os vídeos com os amigos. Se inscreva, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, é muito simples. Basta clicar na palavrinha inscrever-se, que está vermelha. Quando ela ficar cinza, você já está no canal e seja bem-vindo ao canal. Bem, pessoal, então dando início ao nosso review, vamos pegar a cartela aqui da primeira miniatura. Todas as miniaturas de hoje são picapes rebaixadas, galera. Essa picape aqui é bem bonita. É um Custom 72 Chevy LUV, da coleção HW Hot Trucks. Aqui a logomarca da coleção e a peça número 9 de 10 miniaturas dessa coleção. Belíssima peça, galera. Bela cartela. Gravura bem bonita aqui da peça. E essa miniatura, galera, ela tem aí um verde bem bonito. E vários detalhes encromados aí, assim como faixas em toda a carroceria. Vamos ver a parte de trás dessa cartela. Aqui na parte de trás conseguimos visualizar que é da coleção HW Hot Trucks. Foi lançada aí nos lotes do ano de 2019. Aqui tem a licença da GM. Tem uma data aqui, galera. Data de 2018. Vamos melhorar aqui o foco. 2018 aqui, a fabricação pela Mattel. Então, bem legal essa cartela, tá bem bonita. Vamos dar uma olhada aqui na miniatura. Então aqui a miniatura, galera, bela peça, bem bonita mesmo. Vou estar colocando essa miniatura para girar e vamos visualizar melhor aí os seus detalhes. Acompanhe o vídeo aí, galera. Bem, pessoal, então aqui estamos visualizando a primeira miniatura desse nosso review. Bela peça, né, galera? Belas cores aí. Belo trabalho aí de pintura nessa peça. Bem brilhante esse verde aí dessa miniatura. E os detalhes encromados também. Bem brilhante, né? Então esse é o Custom 72 Chevy LUV, que é da coleção HW Hot Trucks. E é a peça número 9 de 10 miniaturas dessa coleção, que foi lançada aí nos lotes do ano de 2019. Belíssima peça, galera. Para quem curte miniaturas aí nesse estilo, estilo picape, estilo rebaixada, essa é uma bela peça aí para adquirir, né, e de repente colocar na coleção. Então, detalhes aí para as rodas dessa peça, galera. As rodas dianteiras são menores que as rodas traseiras e as duas rodas são cromadas e tem os mesmos estilos, né, de raios, né? Então, bem interessante, o que mostra uma esportividade nessa miniatura. A parte de trás da miniatura, que é a tampa traseira aí, da carroceria, está estampado no próprio metal aqui o nome Chevrolet. E o piso da carroceria é todo cromado, galera. Todo cromado, simulando aí um metal. A miniatura não tem os vidros laterais. O para-brisa dianteiro, o para-brisa traseiro e o vidro aqui do teto solar são totalmente transparentes, né? Um transparente aí bem claro. E os bancos da miniatura são estilo concha, estilo esportivo. O painel aí, os bancos são todos cromados. E um detalhe aqui nessa peça, galera, que é uma abertura na tampa do capô. Tem uma parte do motor cromado aí que está saindo aí por essa abertura aqui na tampa do capô. A miniatura tem linhas aí, né, galera? Tanto na lateral aí, né, estampas aí de linhas, né, de faixas coloridas aí nas duas laterais e no capô. E também tem aí um adesivo aqui da logomarca aí da Hot Wheels. Os puxadores das portas são pintados na cor prata, estão em destaque aí. A parte da frente da peça, essa parte aqui
de ventilação do motor é todo cromado, né? Os faróis aí. E tem estampado aqui o símbolo da Chevrolet na ventilação, na grade dianteira aí da miniatura. A parte de baixo aí do para-choque é preto, é em plástico. Toda essa parte aí verde é em metal, é o metal da diecast da miniatura. A parte traseira da miniatura tem a saída de escapamento aqui, galera. São duas saídas de escapamento, uma de cada lado. Estão conseguindo visualizar aqui as ponteiras da saída de escapamento. Vamos visualizar aqui a parte de baixo dessa peça. E aqui, galera, estamos visualizando a miniatura em um ângulo diferente. Nesse ângulo conseguimos ver com mais detalhes, né, a parte de cima da peça, que é a abertura do capô, os vidros aí, a parte da carroceria cromada, a parte aí da tampa traseira e a parte de baixo da miniatura, onde tem aqui o nome da peça, Custom 72 Chevy LUV, informações aí de fabricação e a logomarca aqui da Hot Wheels. Também conseguimos visualizar aqui, galera, as duas saídas de escapamento, saídas laterais, né? São duas. Bem interessante a peça, bem bonita, galera. Bem, pessoal, então aqui visualizamos essa bela máquina, né, galera? Bela miniatura, que é o Custom Chevy LUV ano 1972, da coleção HW Hot Trucks, peça número 9 de 10 miniaturas dessa coleção. Bem, pessoal, então dando continuidade ao nosso review, vamos para a segunda miniatura, que é essa peça preta, essa picape preta rebaixada, que é o Chevy ano 1962, é um Chevy Custom, galera, da coleção HW Flames, e é uma peça aí lançada nos lotes do ano de 2018. É uma bela miniatura, galera, e essa miniatura foi lançada num pack com 5 miniaturas. Então tem vários detalhes em roxo aqui, bem bonitos, bem interessantes. E vários detalhes em cromado também, galera. Belíssima miniatura. E a pintura preta dessa peça é totalmente fosca. Eu vou estar colocando ela para girar e vamos visualizar bem melhor aí os seus detalhes. Acompanhe o vídeo aí, galera. Bem, pessoal, então aqui estamos visualizando a terceira miniatura desse nosso review, que é o Chevy 1962. É um Custom, galera. Belíssima peça, é uma peça lançada no pack com 5 peças, e essa é a miniatura que foi lançada nos lotes aí do ano de 2018. Belíssima máquina, galera. Esse preto dessa miniatura é totalmente fosco, sem brilho nenhum. Bem interessante essa pintura e esses detalhes aí em chamas, já que essa peça é da coleção HW Flames. Então teria que ter chamas, né, galera? E as chamas aí uns tons de roxo e rosa, bem interessante aí essa estampa dessa peça, galera, bem bonito. Também os vidros da miniatura é um rosa claro, um roxo claro, uma cor desse tipo aí, bem interessante aí os vidros. A miniatura também tem aqui o teto solar, também é na mesma cor aí dos vidros do para-brisa, né, traseiro e dianteiro. Aqui na parte da carroceria da miniatura é todo cromado. E tem aqui uma prancha de surf, né? Uma prancha quebrada, a metade da prancha e a parte traseira aí com a quilha. Bem legal, mostrando aí que é uma miniatura aí utilizada aí para a prática do surf, né, galera? Ia curtir o surf aí de repente num veículo real, né, nesse estilo. E aqui, galera, a customização da peça, né, que a peça é bem rebaixada, bem encostada no piso mesmo. Tem saídas de escapamento nas duas laterais, cromada aqui as duas ponteiras. Então são duas ponteiras de cada lado, duas saídas de escapamento de cada lado da peça. E as rodas dessa miniatura têm as mesmas dimensões, são rodas aí com raios bem espaçados, e as rodas são um roxo cromado, galera. Um roxo cromado bem brilhante, também com os raios bem espaçados, bem interessante aí essas rodas dessa miniatura. Parte da frente da peça é toda cromada aí, a grade, né, galera, o para-choque aí, detalhe aí dos faróis, e tem aqui detalhes aí em relevo aqui no capô da miniatura. Dentro da miniatura conseguimos visualizar que é um banco único, já que remete a um veículo de época, né? Então o banco é único. Parte de trás da peça tem estampado aqui a logomarca da Chevrolet, tá estampado aqui na tampa traseira. Também aqui as lanternas traseiras são estampadas no metal
da miniatura. Então essa parte preta que estamos visualizando é o metal da peça, né, o diecast, e a parte cromada aí é o plástico aí da peça, galera. Vamos visualizar essa miniatura aí, a parte de baixo. Bem, pessoal, então aqui estamos visualizando a miniatura em um ângulo diferente. Nesse ângulo conseguimos visualizar aí o detalhe da prancha, né, galera, aqui no, na parte da carroceria da miniatura. Então a prancha está quebrada aí, é só a metade da prancha, a parte da traseira da prancha, né? Tem aqui uma quilha. E aqui também a abertura do teto, né, galera? Que é o teto solar aí, bem legal, bem bacana esse estilo aí dessa peça, né? E aqui na parte de baixo, estamos visualizando aí informações aí de fabricação, o nome da miniatura. E aqui a logomarca da Hot Wheels, e também conseguindo visualizar aí que as duas ponteiras aí da saída da tubulação aí do escapamento são cromadas, né? Destaque aí para essas ponteiras aí do escapamento. Então, pessoal, belíssima peça, né? E é o Custom Chevy ano 1962. Peça lançada aí nos lotes do ano de 2018. Em um pack com 5 miniaturas da coleção HW Flames. Bem, pessoal, então dando continuidade aqui ao nosso review, estamos visualizando aí a miniatura número 3 do nosso vídeo e a miniatura número 4 do nosso vídeo. Essas duas peças aí, galera, são de packs, pack com 5 peças, que foi lançado aí nos lotes do ano de 2018, que é dessa mesma coleção aqui, que é a coleção HW Hot Trucks, aqui a logomarca da coleção, que é também a mesma coleção da primeira peça que visualizamos aqui no nosso vídeo. Vamos pegar aqui essa peça verde. E esse verde aqui, galera, é o Chevy Silverado. Belíssima miniatura, bem rebaixado, né? Bela peça. Foi lançada aí nos lotes do ano de 2018. Eu vou estar colocando essa peça para girar, para visualizar melhor os seus detalhes. E acompanhe o vídeo aí, galera. Bem, pessoal, então aqui estamos visualizando a terceira miniatura desse nosso review. Belíssima peça, né, galera? Bem bonita mesmo, bem bacana essa miniatura. Super interessante. É um veículo grande, né, galera? É uma picape estilo grande. Bem grande mesmo essa picape. E rebaixada, né, galera? O que é bem interessante mesmo para uma peça aí nesse estilo, né? E essa cor verde dessa miniatura é um verde perolizado, galera, perolizado, bem bonito, bem brilhante, bem interessante aí essa coloração dessa miniatura. E esse é o Chevy Silverado, né, conhecida picape Silverado. Belíssima picape, galera, vários detalhes aí em cromo, né, a parte aí da forração aqui do assoalho da carroceria da miniatura, todo cromado, simulando metal. Parte de trás aí da peça, aqui no para-choque também todo cromado. Parte da frente aí, a grade dianteira toda cromada, né? Tem aqui a logomarca aí da Chevrolet. E um detalhe aqui em preto no para-choque. E também aqui tem uns detalhes aí de lanternas, né, dianteiras aqui no metal da miniatura, na parte verde. E também aqui de faróis de milha, aqui no para-choque, nessa parte verde de baixo aqui, galera. Os vidros dessa miniatura são transparentes, não tem vidro aqui do lado do motorista e nem do lado aqui do passageiro. Então conseguimos visualizar dentro aí os detalhes dos bancos. É um veículo aí, estilo um veículo aí de cabine dupla. Então conseguimos visualizar aí os bancos dianteiros e os bancos traseiros, assim como o painel da miniatura e o volante. Então, bela peça. Detalhes aí de faixas, né, na carroceria da peça, tanto do lado do passageiro quanto do lado do motorista. E essas rodas dessa miniatura, né, galera, que estão bem interessantes, bem grandes essas rodas aqui. As rodas são brancas, são brancas, e tem uns raios aí bem espaçados. E os pneus dessa miniatura são em plástico, porque é a miniatura da linha mainline, da linha regular da Hot Wheels. Então, belíssima peça, galera, belo trabalho aí de pintura, né, escultura aí dessa miniatura. Vamos visualizar essa peça em outro ângulo. Bem, pessoal, então aqui estamos visualizando a miniatura em um ângulo diferente. E nesse ângulo conseguimos visualizar aí toda a parte de cima da peça, né, toda a parte aí da visão
de cima da miniatura. E aqui visualizamos o assoalho, que é todo cromado, bem bonito esse assoalho. E a parte de baixo da peça, todo preto. Esse preto aqui é plástico. E a parte verde da miniatura é em metal. E aqui conseguimos visualizar na parte de baixo a logomarca da Hot Wheels, informações aí de fabricação e o nome da miniatura aqui, que é o Chevy Silverado. Belíssima miniatura, galera. Bem bonita mesmo. Ficou bem bacana aí esse esquema de customizar essa peça e deixar ela rebaixada, né? Ficou bem legal. Então, galera, acabamos de visualizar aqui o Chevy Silverado, lançado aí nos lotes do ano de 2018, em um pack com 5 peças da coleção HW Hot Trucks. Bem, pessoal, então aqui estamos visualizando a quarta miniatura do nosso review. Como já foi falado aqui, é uma peça que foi lançada num pack com 5 miniaturas, que é o pack da coleção HW Hot Trucks, lançada aí nos lotes do ano de 2018. Acompanhe o vídeo aí que eu vou estar colocando essa peça para girar e vamos visualizar bem melhor aí os seus detalhes. Acompanhe o vídeo aí, galera. Bem, pessoal, então aqui estamos visualizando a quarta miniatura desse nosso review, que é o Chevy C10 ano 1967, na cor vermelho aí, um vermelho sólido, mas bem brilhante. E essa peça é da coleção HW Hot Trucks, e é uma peça que foi lançada em um pack com 5 miniaturas, lançada aí nos lotes do ano de 2018. Belíssima miniatura, né, galera? Os vidros são totalmente transparentes, o assoalho aqui, a parte da carroceria é todo cromado, as rodas da miniatura são dimensões diferentes, as rodas dianteiras são menores que as traseiras, e tem um arco branco na roda. Os pneus dessa peça são em plástico, a miniatura da linha regular, da Hot Wheels, da linha normal. A miniatura, vários detalhes em cromados, né, galera? Assim como a parte traseira aqui, que tem o para-choque aí todo cromado. O para-choque dianteiro dessa peça também é todo cromado, assim como a grade de ventilação, o local aí onde fica os faróis dianteiros. E também aqui tem a logomarca estampada nesse cromo, na grade dianteira, logomarca da Chevrolet. Os vidros transparentes e tem essa parte aqui no capô, né? Um relevo no capô, galera. A parte alta aqui, de repente, para dar um espaço para o motor desse miniatura, né? Desse veículo, né, galera? Vamos visualizar essa peça aqui em outro ângulo. Bem, pessoal, então aqui estamos visualizando a miniatura em um ângulo diferente. E aí conseguimos ver a parte de cima da peça, né, galera? Os detalhes aí da parte de baixo também. A parte do chassi, que é todo cinza, é em plástico, o chassi. E aqui tem o nome da peça, galera. Chevy ano 1967. É o Chevy C10. E também informações aqui de fabricação. E a logomarca da Hot Wheels está bem pequenininha aqui atrás, galera. Logomarca da Hot Wheels aqui. Parte da frente aí, esse chrome bem bonito, né, galera? Aqui da grade dianteira. Conseguimos ver aí a peça pela parte de cima. E o assoalho aqui da carroceria, todo cromado, bem bonito isso. Belo trabalho aí de pintura, estampa e de cromo também nessa miniatura. Belíssima miniatura, né, galera? Então acabamos de visualizar aqui uma peça da coleção HW Hot Trucks, lançada aí nos lotes do ano de 2018, em um pack com 5 peças. E esse é o Chevy C10 ano 1967. Bem, pessoal, que bonitas estão essas miniaturas. 4 belas picapes com suspensões rebaixadas, cheias de estilo e esportividade. São 3 peças da coleção HW Hot Trucks. A picape de cabine dupla na cor verde perolizada, Chevy Silverado, lançada em pack com 5 peças em 2018. A picape na cor vermelha, 67 Chevy C10, lançada em pack com 5 peças em 2018. A picape na cor verde clara, custom 72 Chevy LUV, peça 9 de 10 miniaturas da coleção Hot Trucks, lançada em cartela individual nos lotes de 2019. E uma miniatura da coleção HW Flames, lançada em pack com 5 peças em 2016, que é a picape custom 62 Chevy, na cor preta fosca. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, clica no like, se inscreve no canal, ative o sininho, compartilhe o vídeo com seus amigos que curtem miniaturas e deixe aí seus comentários. Fiquem agora com a sessão de fotos que está bem legal e até o nosso próximo vídeo. Tchau!
Out.